As notícias de filme da região, do Brasil e do mundo. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. No ar, Jornal da Onda. Olá, bom dia, 8:30. Hoje é segunda-feira, dia 24 de setembro, está no ar mais uma edição do Jornal da Onda. E confira agora os destaques desta edição. Setembro amarelo. Suicídios aumentam 2,3% em um ano e Brasil tem um caso a cada 46 minutos. Aqui no Jornal da Onda, entrevista com a médica psiquiatra Gisele Calisto. AB Nascentes das Gerais realiza ações educativas na Semana Nacional do Trânsito. Casal é sequestrado em casa na cidade de Delfinópolis. Anatel envia alerta de bloqueio de celulares piratas no país. Essas e outras notícias você confere agora no Jornal da Onda. A Onda Oeste FM é som e imagem. Assista e ouça os nossos conteúdos através do nosso aplicativo, site ou pelas nossas redes sociais. Ligue seu smartphone, tablet ou pela sintonia 100,3. Essa onda pega. Jornal da Onda. Você, próximo da notícia. No Jornal da Onda, as notícias de Piauí. Bom dia, Edgar. Bom dia, Jonathan. Bom dia a todos os ouvintes. Bom dia, Roseli Amorim. Bom dia, Edgar. Bom dia a todos os ouvintes. Oi, Jonathan. Bom dia para você. Bom dia, Roseli. Bom dia, você ouvinte da Onda Oeste FM, que acompanha agora o Jornal da Onda. São 8:32. E o Jornal da Onda começa chamando atenção para um dado preocupante. O Brasil registrou 11.433 mortes por suicídio em 2016. Em média, um caso a cada 46 minutos. O número representa um crescimento de 2,3% em relação ao ano anterior, quando foram registrados 11.178 casos, pessoas que tiraram a própria vida. Os dados foram divulgados pelo Ministério da Saúde. O suicídio é hoje a quarta causa de morte entre jovens de 15 a 29 anos no Brasil. Entre os homens nesta faixa etária, é o terceiro motivo mais comum. Entre as mulheres, o oitavo. O mês de setembro é marcado pela campanha Setembro Amarelo, de prevenção ao suicídio, iniciada em 2015. É uma iniciativa do Centro de Valorização da Vida, do Conselho Federal de Medicina e da Associação Brasileira de Psiquiatria. E para falar sobre esse tema, recebemos aqui no Jornal da Onda a médica psiquiatra doutora Gisele Calisto. Ela é formada pela Faculdade de Medicina de Itajubá, fez residência em psiquiatria pela Secretaria Municipal de Mauá, São Paulo. Atualmente é médica psiquiatra na cidade de São Caetano do Sul, São Paulo. Atende em Piuí, na clínica Doutor Atende, e é médica assistente do Hospital das Clínicas em São Paulo, no setor de eletroconvulsoterapia. Bom dia, doutora Gisele, seja bem-vinda ao Jornal da Onda, é um prazer recebê-la aqui, muito obrigado pela aceitação do convite. Bom para dia, falar. O prazer é meu, bom dia, ouvintes da Onda Oeste. Para falar sobre esse assunto tão delicado, preocupante, né, importante para os dias atuais. E só para fazer uma complementar a apresentação da doutora Gisele, ela é filha do nosso querido amigo competente aí, soldado da Polícia Militar, Sargento Calisto. Então, Gisele, do ponto de vista da psiquiatria, quais as doenças que podem levar uma pessoa a tentar contra a própria vida? Então, são várias, né, as doenças, assim, mas a gente diria, destacaria, em primeiro lugar, a depressão, né? Que é tão conhecida da gente, mas ao mesmo tempo é tão difícil identificar, às vezes, quando uma pessoa está do seu lado, passando por esse tipo de sofrimento, né? Além da depressão, a gente tem outros, mas aí viriam mais em segundo, terceiro lugar, né? Que seriam doenças menos prevalentes, como o transtorno bipolar, a esquizofrenia, né? Que também podem gerar um suicídio,
mas assim, em menor escala. É, falando mesmo em estatística, em probabilidade, seriam mesmo a depressão, principalmente aquela quando é associada ao uso de drogas. Então, que é muito comum, né, a gente ver essa associação, né? A gente sabe que mais de 50% dos casos de suicídio, a pessoa fez uso de alguma substância. E a mais comum delas é o álcool mesmo, né? Seria aquilo para tomar coragem, né? Então, eu diria que o principal mesmo seria a depressão, a principal causa, né, de suicídio. Quais que são os sinais de alarme para identificar que uma pessoa esteja em sofrimento psíquico e que possa levá-la ao suicídio, para que as pessoas que estiverem próximas possam ajudar e as próprias vítimas possam pedir ajuda? Eu diria que o principal é aquela pessoa que já fez uma tentativa, né? Porque a gente tem bastante na nossa cultura, não só na cultura brasileira, mas em geral, de que aquela pessoa fez aquilo para chamar atenção, de que tentou uma vez, mas não queria de verdade. Então, sempre levar atenção para uma pessoa que já fez uma tentativa, ou uma pessoa que fale muito sobre aquilo, que escreva cartas de despedida, que doe posses que ela já tenha, fale, eu não vou estar aqui para ver isso. Alguns outros sinais seriam sinais da própria depressão, né? A pessoa se isola mais do convívio social, ela não tem mais tanto prazer em estar, né, com as pessoas. Alguns sintomas associados como ansiedade, que também às vezes vem muito, né, muito acoplados, como eu já disse também, o uso de drogas, né? Porque naquele momento a pessoa fica mais fragilizada e pode tomar uma decisão que não tomaria se estivesse sóbria, por exemplo. Então, quando a gente percebe algum desses sinais, a gente pede que a família fique mais atenta, né? Tem algumas dicas, por exemplo, dificultar acesso à medicação potencialmente perigosa, né? Armas, se for o caso, se a pessoa se tem, a sua família tenha, por exemplo. Mesmo armas brancas mesmo, facas, uma pessoa que esteja passando por um processo desse, o interessante é que ela tenha a ajuda da família, né? Que acho que é o primeiro núcleo que tem que perceber aquele sofrimento, né? E quando a pessoa talvez peça, fale que precisa de uma psicóloga, por exemplo, isso aí ela poderia estar com essa dificuldade, querendo já dar cabo da vida, e ela precisa de uma psicóloga para poder falar com a pessoa, se abrir. Sim, acho que o primeiro caminho é ela se abrir com alguém, né, falar, entender esse sofrimento e depois procurar ajuda de um profissional, né? Pode ser ele um psicólogo, né, que vai agir mais ali nas terapias cognitivas, vai conversar, vai aplicar alguns testes, e aí, se for necessário, até um encaminhamento para um psiquiatra, que às vezes seja necessária a medicação, né? Porque a gente ainda tem esse tabu muito grande, né? De que, psiquiatria, não tô louco. Eu ouço muito isso no consultório, né? E quando a gente vê que não, que hoje é que realmente cresceu, né? Hoje em dia, quase todo mundo tem algum nível de ansiedade, algum nível de depressão. Às vezes, com a própria terapia, às vezes não precisa medicação, a pessoa consegue controlar. Mas o importante é estar vigilante sobre isso, né? Não deixar que a situação fuja ao controle, né? Doutora, quais são, assim, alguns grupos, faixas etárias, grupos sociais, que apontam um maior número desses casos de suicídios? A gente sabe que as mulheres têm uma maior tentativa, mas o maior número de suicídio é entre homens mesmo, né? Porque as mulheres são menos eficazes, vamos dizer assim, mas elas tentam mais, né, o suicídio. A gente vê também que um fator, né, que até está presente, o desemprego. É um fator muito social complicado, né? Que aumenta o índice, né? Não só, né, no Brasil, a gente vê, por exemplo, na crise de 29, nos Estados Unidos, o índice cresceu, né? Hoje a gente passa por uma crise onde tem um aumento, né, no nível de suicídio. A gente vê também o uso de drogas, né? É mais comum no grupo de uso de drogas. A gente vê que também tem fatores que são protetores,
né, da tentativa de suicídio. Seriam eles ter alguma religião, alguma crença, né? É, pessoas que têm um círculo familiar ou de amigos muito próximo, presente, isso também é um fator protetor. A gente vê que pessoas que são casadas é um fator protetor. Pessoas que tenham filhos pequenos também é um fator protetor. Né? Então eu diria assim que os fatores assim de risco seriam se a pessoa é um homem, principalmente divorciado ou solteiro, desempregado, né? Então isso chamaria ainda mais atenção, a nossa atenção para isso, para essa questão, que são probabilisticamente as faixas que sofrem mais com essa... Né, com a possibilidade do suicídio. A senhora disse aí sobre os fatores protetivos, né? Isso. Agora, quais são os fatores de risco mais frequentes que induzem uma pessoa à tentativa de cometer o suicídio? Primeiro de tudo, ter um transtorno psiquiátrico, né? Um transtorno psiquiátrico não tratado, como por exemplo a depressão. A gente vê que... agora eu não tenho uma estatística assim para afirmar, mas dizendo assim da minha própria... experiência em pronto-socorro de psiquiatria, 90% das pessoas que dão entrada com uma tentativa de suicídio, elas tinham alguma doença de base psiquiátrica, seja ela depressão, transtorno bipolar, uma ansiedade. É muito difícil que pode ser também por uma medida drástica, a pessoa tenha passado por uma perda, por exemplo, após o luto de perder alguém querido, ou após o término de um relacionamento, isso também é muito comum, né? Então, seriam outros fatores que também poderiam predispor ao suicídio. Doutora, agora é importante, a senhora colocou agora há pouco, você colocou agora há pouco, a questão do apoio da família. Isso. A importância da família. E quando a gente percebe uma pessoa que está num momento de angústia, triste, né, a importância do ciclo de amizade também em dar aquele apoio. Uhum. Né? Do ponto de vista leigo, a pessoa que não é formada, não tem a formação própria para tratar com esse tipo de pessoa, orientação e tudo mais. De que maneira que um leigo pode ajudar nesse processo? Seria um bate-papo, chamar para uma caminhada, para uma atividade física, diversão, alguma coisa nesse sentido? O que poderia ser feito assim no dia a dia? Eu sempre, quando eu oriento os familiares, né? Porque às vezes os familiares vêm junto com o paciente no consultório. Eu acredito que não tem muito segredo, né? Porque apesar de toda técnica que talvez a gente tenha, quando a gente está com um paciente, é só um ser humano que está ali na frente. Então, é você tentar entender, falar, olha, eu tô aqui, porque às vezes a pessoa não quer falar, às vezes está tudo ruim, e a família às vezes interpreta isso como uma repulsa, mas é falar, eu tô aqui para te ouvir se você precisar, se você não quiser conversar comigo ou quiser ir a algum outro profissional. É dar essa liberdade de escuta, que eu acho que é o que mais previne. Tocar no assunto. Tocar no assunto, falar, você tá com essa vontade, você quer falar sobre isso. É doar seu tempo mesmo, seu tempo, sua disponibilidade de poder falar. Né, de ouvir aquela pessoa. Não podemos tapar o sol com a peneira, não. Dizer que não vamos tocar nesse assunto com a pessoa. Não, porque senão atrai. Não, porque é pior. É pior. O ideal é sempre falar sobre isso. Falar, né? Você tem essa vontade? Falar de uma maneira madura. Você tem essa vontade? Você passou pela sua cabeça? O que está acontecendo com você? Né? E aí, olha, se eu não estou conseguindo te ajudar, o que você acha da gente procurar um profissional? E tudo sempre na conversa, nunca obrigando a pessoa, nada disso. Convencendo mesmo. Então, doutora Gisele, o Ministério da Saúde lançou o número 188, né? Isso. O Centro de Valorização da Vida. Essa ligação até é gratuita para todo o Brasil desde 1º de julho. A senhora acha também que isso é importante? Porque não são psicólogos, não são pessoas formadas, né? São voluntários que dão um apoio emocional. Isso é importante? Ligar para o número 188? Sim, eu ia até comentar, né? Eu acho que foi
foi uma grande conquista, porque antes ele era limitado, né, a algumas capitais. Hoje a gente conseguiu que ele fosse, se expandisse para todo o país, né? É gratuito, como você disse. E apesar de não ser pessoas especializadas, né, é como eu disse, às vezes a pessoa precisa de uma escuta. A escuta daquele momento, porque é um momento de angústia muito, muito grande. E eles então, recebem o treinamento adequado, né? Eles recebem, né, o treinamento adequado. E também falar. De encaminhamento, quando eles veem que a situação está muito puxada, que é alguma coisa bem que pode fugir ao controle, eles deixam, olha, então vamos ligar para, vamos encaminhar para um pronto-socorro de psiquiatria mais próximo, né? Eles têm todo esse treinamento e é muito válido, sim. Eu acho que é uma ferramenta que veio só para agregar nessa prevenção. É uma grande utilidade. Ok. Muito bem, doutora Gisele, mais alguma coisa que a senhora acha importante acrescentar? Não, eu acredito que é isso mesmo, a gente prestar atenção, porque às vezes a gente acha que está muito longe da nossa casa, está muito longe do nosso ciclo, e a gente só vai perceber quando realmente de fato acontece. Então, é só praticar mais a empatia mesmo, né? De perceber que às vezes aquele colega tá um pouco diferente, tá com um padrão alimentar diferente, você percebe que a pessoa não tá dormindo direito, não tá conseguindo se focar, perceber que talvez exista alguma coisa de errado com ela, que aquilo não é uma frescura, é uma doença, realmente tentar entender. Eu acho que é só praticar um pouco mais da empatia com as pessoas. Tá, ok, nós conversamos então com a doutora Gisele Calisto, que esteve aqui no Jornal da Onda trazendo essas informações importantes para nós. Esperamos recebê-la novamente aqui para tratar de outros assuntos. Estou depois. Estou sempre à disposição. Tá? Muito obrigado pela sua atenção. Muito obrigada, eu que agradeço. Bom dia. Bom dia para vocês. 8:46. Participe do jornalismo da Odoeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o Departamento de Jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 1003. Você está ouvindo Jornal da Onda. Aqui a notícia chega primeiro. Você recebe uma mensagem pelo WhatsApp ou pelo Facebook e não sabe se ela é verdadeira? Então não passe para frente. Primeiro, certifique se a veracidade e a necessidade de compartilhar a informação. Pense antes se não vai ferir a honra ou causar transtornos para uma pessoa, para uma empresa ou para uma cidade. Já imaginou se fosse com você? Fake news, ou seja, notícia falsa é crime. Compartilhe algo que faz bem ao próximo. Uma campanha da Rádio Onda Oeste. Onda Oeste FM. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. No Jornal da Onda, notícias regionais. 8:48. O gerente do banco do Sicoob da cidade Delfinópolis sofreu um sequestro e foi obrigado a abrir o cofre da agência no início da madrugada de ontem. De acordo com a Polícia Militar, pelo menos 4 homens armados participaram da ação. Ainda conforme a Polícia Militar, o gerente foi abordado e rendido quando chegava em casa. No local, os criminosos roubaram dinheiros e pertences da família. De lá, o grupo seguiu para a agência do Sicoob da cidade e obrigou o gerente a abrir o cofre. Todo o dinheiro foi levado, mas a quantia não foi divulgada. O Jornal da Onda conversou com o sargento Assis, da Polícia Militar de Delfinópolis. Ele informou que uma hora após a ação dos bandidos, o casal foi encontrado em uma estrada de acesso à cidade São João Batista do Glória, sem ferimentos, e posteriormente o veículo, um Fiat Palio Ikendi, foi abandonado pelos autores dentro da cidade São João Batista do Glória. A polícia foi acionada, mas até a divulgação agora pela manhã, ninguém havia sido preso. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. 8:49. Um acidente envolvendo um carro e uma motocicleta provocou a morte do condutor da moto e da passageira na madrugada do sábado na MG-050, próximo à Formiga. Segundo informações da Polícia Rodoviária, o motorista do carro invadiu a contramão
da direção e atingiu a motocicleta. O condutor da motocicleta e a passageira faleceram no local. 8:49, a concessionária AB Nascentes das Gerais, que administra a rodovia MG-050, encerra esta semana a Semana Nacional do Trânsito, com blitz educativas em Piuí e Divinópolis. Apresentações teatrais para crianças na cidade de Capitólio e Passos. Durante toda a semana, a concessionária desenvolveu ações com o intuito de incentivar mudanças de comportamento no trânsito e boas práticas de direção segura. Hoje haverá uma blitz educativa com abordagem aos motoristas sobre direção segura, com enfoque principalmente no uso do cinto de segurança e da cadeirinha. Será às 9:30 AM, no quilômetro 262 da MG-050. Entre 6 e 11 anos, com a temática segurança no trânsito, às 14:00 PM, na Escola Municipal Elias Teodoro. Agora são 8:50, agora a cotação do mercado agropecuário. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. AP Agrícola, 29 anos atuando no mercado. AP Agrícola, ajudando sempre a colher os melhores resultados. Jornal da Onda, você, próximo da notícia. Horas e 51, acompanha agora a cotação do mercado agropecuário. No oferecimento de AP Agrícola, a saca de café arábica, bebida dura 60 quilos, é cotada em Varginha a R$405. A saca de milho 60 quilos é vendida em Buritis a R$36,64. O feijão carioquinha é cotado em Avaré, São Paulo, a R$122,12. Arroba do Boi Gordo é cotado em Araxá a R$145. E as informações são do site AgroLink. Cobertura especial das eleições 2018. Os fatos, a informação, o noticiário sobre os candidatos e a justiça eleitoral. É hora de analisar a vida e as propostas dos candidatos. Faça seu voto valer a pena. Eleições 2018 na cobertura da Onda Oeste FM. Você sai na frente. O candidato ao governo de Minas pelo Partido Novo, o empresário Romeu Zema, afirmou que os dois principais concorrentes na disputa pelo Palácio da Liberdade, segundo as pesquisas, Antônio Anastasia, do PSDB, e Fernando Pimentel, do PT, são culpados pela complicada situação financeira do estado. Os dois são culpados. Um jogou a gasolina e o outro riscou o fósforo. Agora se culpam mutuamente. Os mesmos grupos desses políticos fazem coisas para proveito próprio, apenas para eles e não para o estado e a população, disparou Romeu Zema. O empresário também lançou um desafio para Anastasia e Pimentel: não morar no Palácio das Mangabeiras e abrir mão do salário enquanto o funcionalismo não estiver regularizado. Exemplo vem de cima, disse Romeu Zema, que declarou possuir um patrimônio de 70 milhões ao Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais. 8:53 e hoje à tarde o senador e candidato ao governo de Minas, Antônio Anastasia, faz campanha na cidade de Passos a partir da 13:00 PM. Eleições 2018, na cobertura da Odoeste FM. Você sai na frente. O Jornal da Onda é som e imagem. Assista e ouça através do nosso aplicativo, site ou pelas nossas redes sociais. Ligue seu smartphone, tablet ou pela sintonia 100,3. Onda Oeste. Hashtag, vem com a gente. Você, próximo da notícia. Jornal da Onda. No Jornal da Onda, notícias nacionais. Agora são 8:54. A Anatel envia alerta de bloqueio de celulares piratas no país. Vamos conferir a notícia com a Carolina Cassola. A
A Agência Nacional de Telecomunicações começou neste domingo a enviar mensagens para usuários de celular de 10 estados alertando sobre bloqueio de aparelhos piratas. São eles: Acre, Espírito Santo, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Rio de Janeiro, Rondônia, Tocantins e todos os estados da região sul. O bloqueio nessas localidades está prevista para o dia 8 de dezembro. Os celulares piratas não são certificados pela Anatel ou tiveram o IMEI, número que é a identificação única do aparelho, adulterado, clonado ou fraudado. Quem estiver com celular irregular vai receber uma mensagem do número 2828, alertando sobre a Lei 9.472 e sobre um prazo específico em que o aparelho deixará de funcionar. O bloqueio faz parte de uma ação da agência em parceria com as operadoras de telefonia e fabricantes que identifica os celulares irregulares em uso na rede. Goiás e o Distrito Federal foram os primeiros a fazer parte do programa de bloqueio. Agência Rádio Web de São Paulo, Carolina Cassola. 8 horas e 55 minutos, acompanhe agora a previsão do tempo para Piuí e região. Jornal da Onda, você, próximo do dia. Vamos estar agora com o Ricardo Costa, ele que é o diretor. 8 horas e 56 minutos, 8:56. Jornal da Onda e a previsão do tempo. Nesta segunda-feira, 24, a previsão para Piuí e região é de sol com algumas nuvens, não chove. A temperatura varia entre 19 e 32 graus. A umidade relativa do ar pode variar entre 31 a 70%. As informações são do site Climatempo. Sabe que a vida está corrida, mas no trânsito, a velocidade deve ser de paciência, de respeito e de gentileza. Dê a preferência da sua bondade. Se alguém se descuidou e lhe deu um susto no trânsito, respire e responda com sinal de positivo. Às vezes, não foi intencional. Vamos gerar paz no trânsito. E gentileza gera gentileza. Uma campanha da Rádio Onda Oeste. Onda Oeste FM. 100.3. Você está ouvindo Jornal da Onda. Aqui a notícia chega primeiro. Agora são 8 horas e 57 minutos e a sua participação no Jornal da Onda é muito importante. Mande sugestões das notícias que estão acontecendo em sua rua, em seu bairro e na cidade. Ligue ou mande um WhatsApp para o número 37 998 16 1003. Seja um ouvinte repórter do Jornal da Onda. O Jornal da Onda volta amanhã. Um bom dia a todos. Bom dia, Roseli, bom dia, Edgar, bom dia a todos os ouvintes. Bom dia, Jonathan, bom dia, Roseli, bom dia para você que acompanhou o Jornal da Onda. A gente volta amanhã, terça-feira, às 8:30 da manhã. Que vocês tenham aí uma abençoada semana e produtiva semana, né? Durante essa semana toda aí para você e toda a sua família. A gente volta amanhã às 8:30. Bom dia. Você ouviu. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda. Olá, na Onda Oeste FM, sempre de 16 às 18 horas, tem um café maravilhoso te esperando pra gente tomar, bater aquele papo.